tradição, cada ano é realizada a festa de confraternização do grupo de Siriri e Cururu em Ana Santa. Fundada no dia 19 de março de 2004 pela atual gestora Edenil Maria da Silva, o Grupo em Ana Santa realiza um importante trabalho cultural e social com crianças em situação de alto risco. Quando o vento dava e as folhas caíam.